Análise Rural está de volta e agora você confere a média de preço de alguns produtos no quadro Cotações. O café despolpado em Vitória da Conquista está custando R$ 490 esta semana. A mesma quantidade de café bebida dura custa R$ 400 e o tipo Rio está sendo vendido por R$ 290. A Arroba do Boi Gordo fecha a semana com média de preço de R$ 120 em Jequié e R$ 116 em Itapetinga. O litro do leite está sendo vendido a R$ 1,05 em Itapetinga e R$ 1,15 em Vitória da Conquista. A Arroba da Carne de Cabra está custando R$ 150 em Jequié. Agora, Fruticultura. A caixa com 15 quilos do maracujá está saindo a R$ 27,00 em Juazeiro. Já o quilo do melão sai a R$ 0,90 também em Juazeiro. Os pesticidas são uma fonte enorme e crescente de poluição, afetando a todos os seres vivos, o solo e a água. Veja agora uma matéria sobre agrotóxicos e como diminuir os danos causados por eles. Nesta semana será comemorado o Dia da Poluição e esta data serve de referência para alertar sobre os cuidados que os agricultores devem ter com a poluição do meio ambiente através do manuseio e descarte correto das embalagens de agrotóxicos. Na cidade de Vitória da Conquista existe uma associação dos revendedores de produtos agropecuários do Sudoeste, o ARAS, que faz um serviço há 10 anos de conscientização aos agricultores do Sudoeste da Bahia. Essa iniciativa do trabalho veio de uma lei que dá obrigações a todas as pessoas que estejam envolvidas com o uso, com a venda, com a fabricação do agrotóxico. Então, todo mundo tem uma obrigação perante a lei, uma obrigação legal, passível de multa, e tem que ser acompanhado e fiscalizado. Os agricultores trabalham diariamente para garantir à comunidade da zona urbana diversos alimentos, como as hortaliças, que também são utilizadas agrotóxicos para eliminar algumas pragas que danificam a plantação. O problema do agrotóxico é um problema de saúde pública, um problema gravíssimo, e que muitas vezes é subestimado. Né? Para vocês terem uma ideia, o Ministério da Saúde diz que existem 6 mil mortes anuais por uso de agrotóxico. Na sede do ARAS, os agricultores levam as embalagens de agrotóxicos que são armazenadas em um galpão e encaminhadas para a indústria especializada para fazer o trabalho de reciclagem de algumas embalagens, como explica Tatiana Passos. O revendedor tem que orientar este agricultor no ato da venda. Na hora que a pessoa vai comprar o produto, ele tem que ser orientado como deve ser usado e usar de forma correta. E o fabricante tem que dar um acompanhamento, uma conscientização, primeiramente. Depois eles fazem esse acompanhamento de retirar essas embalagens e faz o sistema funcionar no Brasil, que no Brasil é modelo. Esse sistema no Brasil é modelo no mundo. Não tem nada no mundo que se equipara ao resultado que nós tiramos das embalagens. No Brasil é retirado 92%, entre 89% a 94% das embalagens. Num galpão da Associação dos Revendedores de Produtos Agropecuários do Sudoeste, os materiais chegam e são guardados separados, como as embalagens de agrotóxicos, que são armazenadas de acordo com o tipo de material. Analisando aqui ao longo de 10 anos de atuação aqui dessa central e eu trabalhando nela, nós realizamos campanhas de recebimento itinerante e recebemos também da região circunvizinha. E a cada vez que nós vamos, tiramos 2, 3 carretas só dessas embalagens vazias numa cidade pequena, cidade interior, de imediato o impacto visual, você já vê que foi um lixo que estaria, primeiro que estaria contaminando o solo. Segundo, que poria risco à saúde de pessoas, que é o mais importante, né? Porque as pessoas veem embalagens, as que podem ser aproveitadas e pode comprometer a saúde delas. A utilização do agrotóxico nas plantações é uma realidade em todo mundo, mas é preciso respeitar as regras para o uso do produto para evitar impactos ambientais, como relata o professor de agronomia. Se aplica o agrotóxico, o agrotóxico ele é levado pela água para corpos aquíferos, né? Como lagos, lagoas, barragens. Aí o que ocorre? Quando ele chega nesses ambientes, contamina os peixes por um processo que a gente chama tecnicamente de magnificação biológica. Esses peixes são consumidos e ele entra numa cadeia que de repente o bebê que está sugando o leite da mãe pode ser contaminado pela mãe.
porque ela se contaminou pelo consumo do peixe. Com o objetivo de combate à poluição do meio ambiente e garantir a limpeza no campo, o Aras está organizando diversas atividades durante este mês. Dia Nacional do Campo Limpo é um dia institucional, já é um dia oficial em calendário, no dia 18 de agosto. É um dia que comemora em todas as unidades de recebimento do Brasil, são 113 unidades de recebimento no Brasil e todas estão comemorando paralelamente essa atividade. Então, existe uma série de programações. No dia 22 de agosto, vamos estar de portas abertas à nossa unidade de recebimento para convidar, né, e receber a comunidade para conhecer como funciona essa questão da devolução das embalagens e ver que num aspecto que as embalagens de vaso de agrotóxico, o retorno dela já funciona de forma efetiva. Na última segunda-feira, 25, a Secretaria de Agricultura do Estado, juntamente com o Instituto do Meio Ambiente, Instituto Nacional de Meteorologia e Empresa Baiana de Desenvolvimento Agrícola, assinaram um termo de compromisso para a instalação de 8 estações meteorológicas automáticas no semiárido baiano. As estações pertencem ao INMET e custam em média R$50 mil. Elas visam auxiliar o planejamento e adaptação da produção agrícola no estado. O objetivo é instalar mais 237 unidades na Bahia. O Brasil Rural vai a mais intervalo, não sai daí.